boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito boa. Até o começo da noite, um jogão de bola. Prometem um dos grandes espetáculos. Esse para assistir com a eletricidade a mil. Bola em jogo para você ligado na Globo. Jemerson. Gabriel. Bruno Mendes. O corte feito. João Paulo. Tem até espaço para cruzar. Bateu pro gol. A ideia foi boa. Até a execução, né? No domínio e no giro. Na hora do chute, já não saiu tão precisamente. Ramiro. Zé Roberto. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Foi boa a bola, hein? Cruzou. Toque de cabeça. Gol! Gol do Corinthians! Subiu mais alto que todo mundo. Testa firme pro fundo do gol. Vai pra área e guarda. E abriu o placar no início do jogo. É, a gente estava esperando um bom jogo e os primeiros lances ofensivos foram ótimos. Começa num bom ritmo o jogo, Caio. E esses 10, 15 minutos iniciais é que vai definir muita coisa da partida. Vamos ver como é que as duas equipes reagem. Houve o vacilo. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Gingou. Olhou para a área. Aí o Gabriel. Abre. Bem na esquerda. Domina, prende, recebe a marcação. Gabriel fez um lançamento ali para a briga.
Gabriel. Ramiro. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Se manda para o campo de ataque. Wellington. Bola para a área. Wellington. Fábio Santos. Aí o Gabriel. Aí o Fagner. Lua. Janderson. Mais uma bola esticada. Ó, que boa troca de passes, ó. Lançamento foi feito. Só o tiro de meta. Gabriel. Fábio Santos. Fábio Santos. Aí o Gabriel. Ramiro. Aí a saída foi boa. Chegou a bola lá no... Bola perigosa, olha o Luan! Gil. Fagner. 15 minutos no relógio. Busca no meio, faz um lançamento longo. Éder. E aí na base do lançamento. Vai ter que começar tudo de novo. O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. E recua com o goleiro. Futebol na Globo aqui, emoção. Marlon Freitas. Faz a bola esticada. E agora o juiz está marcando e parando o jogo. Houve falta. Dudu. Viu e abre para ele. Vai se mexendo, vai buscando espaço, tem que encarar a marcação. Ameaçou dar uma gingadinha ali. Cabeçada! Marlon Freitas. Chega com perigo. Fábio Santos. Já abriu lá na direita. Gingou bem, foi pro fundo. Marlon Freitas. Afasta, joga para longe. Gabriel. Dominou, improtegeu, não tem espaço para bater.
Outra bola lançada. João Paulo usou habilidade, tocou, boa bola. Foi para a jogada e conseguiu fazer o corte. A bola foi afastada. Ramiro. Fagner. Afasta o perigo. Dudu. Vai na base do lançamento. Lua. Olha o Otero. Perdeu a bola. Marlon Freitas. Dudu. Foi boa a bola, hein? Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Tira, joga para longe. Recupera a bola. Bola para a área. Manda a bola para longe. João Paulo. Marlon Freitas. Faz a bola esticada. Houve um desvio e escanteio. Afasta o perigo. Marlon Freitas. Olha que bateu pro gol. E olha, foi pra fora por pouco. Fica viva a bola. Gil. Bola lançada lá para o campo de ataque. Bola esticada. Bola foi boa. Fábio Santos, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Aí o Luan. Chega bem de ladrão ali. Olha para a área. Gabriel. Afasta, joga para longe. Éder. Marlon Freitas. Faz o corte. Lua. Lua. Fábio Santos. Dá pra bater no gol. Jemerson. Ramiro. Olha o Otero.
Ficou de frente, pode bater. Aí o Fagner. Ramiro. Gabriel. Aí vai na segurança. Não inventa moda. Conseguiu tirar, só que a bola não saiu ali da zona de perigo. E aí na base do lançamento. Perdeu a bola. Gil. Jemerson. 40 minutos. Estamos caminhando para o final do primeiro tempo. Gabriel. Fábio Santos. Bola foi boa. Marcou a falta, tá certo o juiz. Uma entrada de respeito. Só amarelo mesmo? Só amarelo, Kleber. Ele entra de uma maneira temerária. Inclusive está sendo checada agora pelo árbitro de vídeo, mas o árbitro de campo já tomou a sua decisão. Vamos ver, ele está explicando. É importante a comunicação com o árbitro de vídeo nesse momento. Para ele dizer qual foi a decisão dele no campo de jogo. Não há uma decisão do árbitro que não vira reclamação. Chegou, cabeceou! Tudo bonito, né? Faltou mais precisão na cabeçada. Éder. Marlon Freitas. Bateu pra frente, a bola tá em jogo. Voltou pra fazer o corte. Ramiro. Faz a bola esticada. Ó o Otero. Se precipita e dá uma trombada no adversário. Esse tipo de lance que parece não aconteceu nada e o árbitro põe a mão no ouvido, aí é que dá aquela impressão de insegurança do árbitro. A não ser que a gente esteja todo mundo sem prestar atenção na conversa aqui e não viu o que aconteceu. Jemerson. Aí o Luan. Fagner. Toca a bola na direita. Ramiro, fazendo o lançamento do lado direito. Fagner, faz a jogada. Chega com perigo. Tira, joga para longe. Tenta partir para o campo de ataque. A abertura não foi boa, nada boa. Mais uma bola para frente. Para dentro da área. O árbitro apita o final do primeiro tempo. 1 a 0 no placar. Bola em jogo, começa a segunda etapa. Marlon Freitas. Jogou em cima do adversário e perdeu o lance. Gil. Lua. Fagner. Foi boa a bola, hein? Seguro, confiante, girou bem, sai pro jogo, faz o lançamento. Limpou, bateu!
Você acha, aí em casa, que o zagueiro... Cabeçada! Quase conseguiu cabecear pro gol. Passou perto. Éder. Dudu. Busca no meio. Faz o lançamento longo. Marlon Freitas. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente. Você pode escolher. Saiu. Vai ganhar o arremesso lateral. Lua. Fagner. Aí o Fagner. Não passou tão bem assim. Éder. Teve dificuldade, perdeu a bola. Em posição legal, ele recebe. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Marlon Freitas. João Paulo faz o passe mais longo e foi bom o passe. Lua manda para frente, arma a correria. Aí o Fagner. Bola esticada. Parece que o juiz deu posição de impedimento dele nessa bola aí, ó. Impedimento assim, hein? No milímetro. Pensa, pensa, estica a bola. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Gil. Gabriel. Jemerson. Gabriel. Faz o lançamento. Olha o lançamento. Éder. Marlon Freitas. João Paulo. Marlon Freitas. Vai na base do lançamento. Isolou. Ramiro. Lua. Esse costume para dentro. Isolou. João Paulo. Dudu. Marlon Freitas. Dudu. Foi boa a bola, hein? Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Gabriel. Lua. Bruno Mendes. Gil. Lua. Usou habilidade, tocou boa bola. Aí o Fagner. Olha que boa troca de passes, ó. Dá até para bater no gol. Agora é cuidado com o contra-ataque. Marlon Freitas. Janderson. Marlon Freitas. Faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Olha para a área. Ficou de frente, pode bater. E foi derrubado.
O jogo tá tenso, não consegue chegar no campo de ataque, criar a chance de gol, porque abusa justamente dessa ligação direta, tá saltando o meio de campo, aí dificulta para os atacantes. O árbitro deu tiro de meta. Éder. Chega mais pesado e acaba cometendo falta um pouco mais dura. João Paulo, mais uma bola esticada. Olha o Otero. Perdeu a bola. Wellington. Foi falta em cima dele. O juiz marcou a falta, ele cartão amarelo. O juiz, não. Ele não? Não. Aí o Fagner. Gingou. Olhou para a área. Manda a bola para longe. Gabriel. Faz a abertura. A ideia é boa. A execução também. Parte para o campo de ataque. Zé Roberto. Wellington. João Paulo. Marlon Freitas. João Paulo. Marlon Freitas. Dudu. Bola foi boa. Fagner. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Zé Roberto. Foi boa a bola, hein? Wellington, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Afasta, joga para longe. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Recebe de volta. E o juiz agora marca a falta. Essa até que não era para amarela. Tem um monte de juiz que dá cartão amarelo quando o cara faz isso. Bateu pro gol!
Marlon Freitas. Ramiro. Éder. João Paulo. Gingou bem, foi pro fundo. Vem na jogada individual. Tenta a jogada pela esquerda. Vai pra jogada, de fundo. Éder. Jemerson. Ramiro. Lua. Outra bola lançada. O corte foi feito. Éder. Vai e faz o corte. Jemerson. Fábio Santos. E aí na base do lançamento. Nossa Senhora. Bom, se o juiz ficar apitando e conversando e apitando, essa falta vai ser cobrada lá pelas 6h15 da tarde, mais ou menos. Já perdemos um minuto. Os mais velhos já ouviram o ditado: seguro morreu de velho. Os mais modernos, é, tem medo, né? Joga pra fora essa bola. Dudu. Janderson. Dudu. Faz a bola esticada. Fábio Santos. Bruno Mendes. Fagner. Vai na base do lançamento. 40 minutos. Tentou uma arrancada ali para o campo de ataque. Afasta, joga para longe. Gingou. Olhou para a área. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Dudu, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Wellington, olha para a área. Bateu pro gol!
Toque de cabeça. Tentando... Tem jogadores habilidosos, né, Kleber? Os caras trabalham bem a bola. O grande problema é finalização. Que, aliás, né, Júnior? Tá mostrando muito toque de bola e pouca efetividade ali. Bate no gol, cria chance. Além de toda a trama, a armação tática. Vai pro gol, né? Marlon Freitas. Janderson. Mais uma bola esticada. Essa é sempre uma solução, jogar pelo alto. Afasta o perigo. Foi boa a bola, hein? Gingou, olhou para a área. Deu o bote e tomou a falta. Cinco minutos chegando no jogo. E ganha o arremesso lateral. Bruno Mendes. Foi até 47 minutos. Lua. Jemerson. Bola esticada. Éder. Aí o Fagner. Se manda pelo lado direito. Aí o árbitro apita. Fim de jogo. Comemora os jogadores em campo.